Gratidão. Balu, você quer me ligar? Ela sabe. Dá para ler a carinha dela. Não, eu sei. Ok, ela tá me chamando. Vamos esperar um pouquinho. Não, esse telefone não é meu. É 41 998486569. Acho que você pegou um número errado aí. 41-DDD. 998486569. Quem quiser me dar um trote agora pode me dar também, de vocês aí. Vamos ver. 99848 8 6569. É 41. 41. Tum, tururum, tum, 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 tum. Vamos ver aqui. Inicialmente, o Marcelo me convidou. Joana, o que que você acha? Você acha que nome que a gente poderia dar? Porque ficou forte, né? Seminário online de veganismo. Mas eu não sei, seminário fica um nome muito formal, né, Inês? Eu concordo com você. Você tem desapego para isso, Marcelo? Ah, não, não desapega. Então você mantém o nome. Entendi. Não, de jeito nenhum. Não, ninguém toca no meu nome. Você olha para mim. Tem um amigo meu de Pernambuco que fala assim: deixa de ser tabacudo. Tabacudo é uma palavra meio forte, né? Fala meio. Ih, eu não sei agora. O que é tabacudo, Marcelo? Bobalha. Deixa de ser tabacudo. Ó, deixa eu ver aqui. Bom, ó, desculpa interromper aqui, mas acho que deu certo aqui. Alô? Parece rádio, né? Tá Para bom, dar uma amada. notícia. Sim, senhora, desculpem. Tem problema. Ela mudou, ela simplesmente desligou.
Bom, continuamos, Daniel. Desculpe, só para vocês saberem, aqui acabei de receber um aviso que a nossa live termina em 10 minutos. Só para. Eu concordo em gênero, número e grau contigo. Só tem um porém. Às vezes, o que falta para a pessoa, Daniel, é ter essa ginga de falar em live, ou até mesmo improvisar a conversa, ou a gente que está aqui do outro lado, eu como anfitrião, tenho que ter um jogo de cintura que você não tem noção. Eu tive o privilégio, de fato, o privilégio, de escolher a dedo, assim, pessoas que, assim, posso dizer para vocês, assim, 95% dos palestrantes ali conseguiram dar conta do recado, entende? E existe a possibilidade do dia ali do palestrante não ter, o cara é um baita de um profissional, mas não ter essa ginga de câmera, de olhar para a câmera, tá aqui agora, de não ter esse desespero de, né? Tem isso, tem gente que não consegue falar na câmera, mas eu acho que aí teria que ter eu adorei a tua ideia, de verdade. Adorei mesmo. Fala, fala. Ah, Balu conseguiu!
Sim. Você tem 2 minutinhos aí, 3 minutinhos. Seja rápida, que já está acabando o tempo. Obrigado, Balu. Vamos lá. Veja. Indo para lá, então.